Ela é a Teresa da Manhã. Como sabe, a Ana, a Joana e a Inês foram de férias, mas acha que, e eu não sei falar português hoje, mas acha que íamos deixar estas três irem de férias assim, sem mais nem menos? Claro que não. A Inês Lopes Gonçalves conta-lhe agora quais são os hábitos que tem nas férias. Ora então, manias e rotinas que eu só tenho nas férias. Nas férias, o que eu aproveito para fazer é poder treinar de manhã. Claro que agora eu estou a achar que vou treinar imenso de manhã, mas provavelmente depois, no fim das férias, vou contar pelos dedos de meia mão as vezes em que fiz isso. Mas é uma coisa que eu gosto muito de fazer e que não posso fazer por causa do programa da manhã, e por isso estou cheia de vontade e determinação. Vamos! Eu tenho certeza que a Inês Lopes Gonçalves, não sei porquê, sinto que não está a treinar a esta hora. São 8h14, às 3 da manhã voltam em setembro.